Olá, super vendedores, tudo bem? Estamos começando mais um vídeo aqui no canal Super Vendedores. Quero, antes de mais nada, te agradecer o seu play aqui no canal e pedir para você investir estes minutos na tua carreira estudando roteiro comercial com a gente. Como é que você pode fazer uma abordagem, criar uma conexão mais profunda com o teu cliente, com o teu lead, com o teu prospect? Eu sou Leandro Munhoz, sou o fundador do Super Vendedores e é um prazer gravar este vídeo para você. Então roda a vinheta, vamos começar! Antes da gente entrar na nossa pauta principal, quero fazer uma pergunta, fazer uma provocação. Sabe quando alguém te liga com aquela voz robótica, com aquele diálogo, com perguntinhas, você percebe que não fazem muito sentido para o teu dia, para aquele momento em que você está? Esse tipo de atendimento é um atendimento que o vendedor usa um script. E o nosso primeiro desafio aqui é desmistificar qual é a diferença de script para roteiro. O script é algo engessado. Se o cliente respondeu A, vou para a linha do A e continuo a conversa. O roteiro é algo mais solto, mais livre. É algo em que você faz uma pergunta aberta e, baseado na resposta do cliente, você personaliza o outro ponto do contato, que pode ser uma outra pergunta, pode ser uma afirmação e assim sucessivamente. Então, roteiro tem muito mais probabilidade de dar certo do que script. Tamo junto? Agora que você entendeu a diferença entre script e roteiro, vamos desenhar a base do seu roteiro. É o que vai te ajudar a ter uma taxa maior de conexão. Vai lá na impressora, pega um papel, coloca na sua frente e eu quero que você escreva as três principais necessidades do seu cliente potencial. As necessidades podem ser definidas como o principal motivo por eu comprar o seu produto ou você comprar o meu serviço. É muito importante que você, como vendedor, conheça 3, 4, 5 necessidades do seu cliente. O segundo exercício vai ser escrever sobre dores que o nosso cliente tem quando essas necessidades não são atendidas. Então é muito, mas muito importante que cada necessidade derive 3 dores de quando o seu cliente tem uma péssima experiência com o seu concorrente, ele sofre. Eu sei que pode estar um pouquinho confuso, agora eu vou dar um exemplo para você. Vamos supor que eu trabalhe no segmento de distribuição, tá? E um dos principais benefícios que a minha empresa tem é uma logística eficiente, ou seja, eu consigo fazer uma entrega do produto muito rápido. Se o cliente confirma um pedido até as 4 da tarde, a minha logística consegue no mesmo dia colocar o pedido na transportadora e, dependendo do tempo da transportadora, até o final do dia seguinte o meu cliente recebe o produto. Então isso é uma característica, é uma vantagem da minha empresa. Só que eu preciso entender se isso é um benefício, se isso é algo de valor para o meu cliente. Então eu posso entender que a necessidade dele seja a urgência de receber o produto. E as dores? Se esse parceiro fala que faz, mas não faz, atrasa, ele atrasa o faturamento para o cliente. Isso é uma dor. Segundo, o cliente pode repensar em comprar o produto com ele ou com o concorrente dele. Segunda dor. Terceiro, o cliente pode se emputecer e cancelar a compra. Essa é a terceira dor, em cima de uma necessidade. Voltando, qual que é a necessidade? É receber o produto dentro do prazo que a gente acordou. Eu, distribuidor, você, revenda. Agora que você entendeu como usa, né, as necessidades e as dores, eu preciso ensinar você a usar isso dentro do teu roteiro. Então, como é que você faz? Você cria perguntas, né, para chamar a atenção da pessoa do outro lado da linha. Então, se eu sei que é necessário que o produto chegue no prazo acordado, eu posso usar isso a meu favor. Olha, meu querido cliente, você tem muito problema com atraso quando você compra o produto da empresa X ou Y? A nossa logística é a mais eficiente do mercado brasileiro. E eu tenho certeza que, se você me permitir, eu gostaria de provar isso para você. Então, eu fiz isso na abordagem para captar a atenção dele. Às vezes, pode ser que não seja esse o problema dele. Mas como é algo latente no mercado, prazo de entrega, via de regra, no Brasil é um problema para todo mundo, ele para te escutar. Esse é o pulo do gato. Eu quero que ele pare para prestar atenção naquilo que você está falando com ele no telefone. Por quê? Vamos parar para pensar, gente. Você que está me assistindo, você fica sentado na sua cadeira do escritório ou no seu sofá esperando o celular tocar para você atender o vendedor? Não!
Você está fazendo qualquer outra coisa que é mais importante do que atender um vendedor que você não conhece muitas vezes no celular. Então, quanto mais rápido você fizer uma pergunta que crie uma conexão comigo, mais rápido eu paro o que eu estou fazendo para te ouvir. E se você parar para pensar, parar para raciocinar, todas as vezes que você recebeu uma abordagem criativa, esse lance da curiosidade, da conexão estava envolvido, porque isso é muito poderoso e é isso que o teu roteiro tem que entregar. Tamo junto? E aí, tá gostando desse conteúdo? Tá fazendo sentido para você? Então quero contar com teu like aqui no YouTube e se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal e ative as notificações. Nós estamos publicando vídeos todas as segunda-feiras, a meio-dia, o nosso Clínica de Vendas, e às quinta-feiras, 7 da manhã, essas pílulas de vendas aqui que você está assistindo. Então, para você receber em primeira mão, se inscreve e ativa as notificações. Agora eu quero passar um hackzinho para você. Quando você tem um roteiro, né, em cima das necessidades e das dores, é muito importante que você crie um estoque de perguntas. Que você crie ali umas 6, 8 perguntas que você possa fazer para o cliente no momento em que você está com ele no telefone. Quanto mais perguntas abertas você fizer, mais informação ele vai te dar. Não quero aprofundar sobre o tema pergunta aberta ou pergunta fechada, porque nós gravamos um vídeo recentemente sobre esse tema. Tem o link aparecendo aqui no card. Quando você terminar este vídeo, você assiste o nosso conteúdo. O ponto mais importante é que você consiga fazer perguntas para criar uma identificação entre você e ele. Quanto mais rápido você descobrir quais são as dores, os problemas que ele está enfrentando, que pode estar atrelado ao que você já desenhou no exercício anterior, mais rápido você avança para a próxima etapa. E essa palavrinha que eu acabei de falar, próxima etapa, é muito importante para o teu sucesso na abordagem. Ela é muito importante para você aumentar a tua taxa de conversão. Você precisa ter foco na abordagem, não só em criar conexão, mas no próximo passo do seu processo comercial. Vamos te dar um exemplo. Se o teu processo comercial requer uma visita até a empresa, esse contato, essa ligação ou essa mensagem no WhatsApp de abordagem precisa ter como foco fazer essa visita, agendar essa visita. Se o teu foco é fazer uma call, uma reunião online, você precisa desenhar as suas perguntas, o seu diálogo, focando o agendamento da call. Não é para vender nada na abordagem, é para você ir para o próximo passo do seu processo comercial. De novo, não quero aprofundar no conteúdo processo comercial. Tem um link aqui aparecendo de um vídeo muito completo que a gente fez no começo do ano sobre processo comercial. Recomendo que quando terminar esse vídeo, você assista para entender um pouquinho mais sobre os passos necessários para que uma venda seja efetuada. Tamo junto? E eu sei que você deve estar com a cabeça borbulhando porque é muito conteúdo que a gente está entregando, mas não é o suficiente. Eu quero te convidar a conhecer o Papo de Vendedor, o nosso podcast, um podcast feito de vendedor para vendedor. E nós temos um episódio específico, são 45 minutos falando sobre abordagem. Tem link no post, você pode acessar papodevendedor.com.br ou procurar Papo de Vendedor no seu agregador de podcast preferido, Spotify, Apple Podcast ou Google Podcast. Tenho certeza que você vai usar esse conteúdo gratuito enquanto você dirige, enquanto você está no transporte, para estudar vendas e vender cada vez mais. Tamo junto? E agora eu quero terminar esse vídeo com dois conteúdos, um exemplo e um conteúdo mais avançado. Eu estava com a minha família num hotel aqui no interior de São Paulo. Estava sentado olhando a minha pequena na piscina ali com a minha esposa, quando me chega uma pessoa do hotel, uniformizada e tudo mais, e faz uma pergunta para mim muito interessante. A sua cervejinha tá gelada? Eu falei, opa, né, ela tá gelada e tal. Ele, pô, você sabia que a gente tem uma porção de queijo aqui que é fenomenal? Começamos a conversar. Eu sabia que ele era do hotel, ele não sabia que eu sou treinador de vendas, então eu comecei a dar linha na pipa, deixei ele falar. E ele fez uma abordagem majestosa. Ele começou a conversar comigo, ele quebrou o gelo, e aí ele fez uma pergunta muito interessante para vender o serviço dele, que é uma espécie de um agregador
de pacotes de viagem. Você compra pontos para depois, ao longo do ano, você usar esses pontos no hotel ou na rede conveniada. O fato é que a gente passou 40 minutos conversando de forma amistosa enquanto eu estava no meu período de descanso, mas no final do dia eu participei da reunião que ele me vendeu. Ele teve uma estratégia muito clara de entrega de valor, de antecipação daquilo que eu ia receber na reunião, e esse é um exemplo de abordagem majestosa. Por quê? Porque ele fez uma abordagem de uma forma amigável, ele mostrou o que ele queria que eu fizesse, ele agendou, né, a reunião com a vendedora lá no showroom de vendas, e ele garantiu que eu fosse fazer um follow-up meia hora antes do encontro. Tá aí um exemplo de abordagem. Quero que você pegue esse exemplo e tudo que você estudou aqui no nosso vídeo e traga para a tua realidade. É muito importante que você execute, que você saia do planejamento e comece a executar. Fica tranquilo, você vai errar, é normal. Eu erro, eu errei muito, e em cima dos erros a gente vai melhorando o nosso processo de abordagem até a gente dobrar, triplicar a taxa de conversão de abordagem para levantamento de necessidade, que via de regra, dentro da venda consultiva, é a próxima etapa da venda. E agora uma técnica um pouco mais avançada. Eu gosto de passar técnica avançada porque nós temos dentro do nosso canal muitos vendedores iniciantes, mas é legal o vendedor já entender o próximo passo da carreira dele, tá? Que é o seguinte: você pode trazer para o momento da abordagem, dentro dessa técnica de roteiro, objeções. Você pode pegar uma objeção clássica de preço, tipo, meu Deus, isso vai custar mais do que eu posso pagar. Ou, no exemplo que eu dei do distribuidor, a pessoa pode falar, tá, mas o seu produto pode ser mais caro do que o concorrente que atrasa. E aí, essa objeção, que ele ainda não te apresentou, você pega e põe na pergunta. Ele, olha, Leandro, fique tranquilo, deve estar passando na sua cabeça que o nosso preço é mais alto por ter uma entrega mais eficiente. Mas pode ficar tranquilo, eu quero provar para você que o nosso produto tem o menor preço do mercado, ou que o nosso serviço tem a melhor taxa de satisfação dentro dos nossos clientes. Então você joga a objeção e já corrige ela. Lá na frente, essa objeção não vai te importunar no fechamento da venda. Se você está gostando desse conteúdo, eu fico aqui imaginando o que que você ia achar do nosso treinamento online, como se transformar em um super vendedor, em uma super vendedora. Uma formação completa que eu e Daniel Mestre criamos para você que nos assiste. Tem um link aqui no post, é o primeiro link para você conhecer a nossa formação. Fica tranquilo, conhecer não paga nada. É importante que você entre, que você olhe ali nosso material. E se fizer sentido para você, se você estiver confortável em estudar vendas com a gente, quero contar com a sua inscrição. Eu e a minha equipe comercial vamos estar disponíveis para tirar todas as suas dúvidas. Tamo junto? Tem link aqui no post para você conhecer o nosso material. Finalizando o vídeo, quero te convidar, né, na semana que vem vão ter dois conteúdos sendo publicados aqui no nosso canal. Segunda-feira, Clínica de Vendas, um quadro que a gente voltou recentemente. E na quinta-feira, as Pílulas de Vendas, vídeos como esse. Segunda-feira, meio-dia, quinta-feira, 7 da manhã. Nós queremos que você venda cada vez mais, que você consiga converter cada vez mais clientes e que você possa crescer na sua carreira. Esse é o nosso objetivo com esses conteúdos. Um forte abraço, boas vendas e sucesso!